Aqui na Fescoa, algumas tendências, né? Todo mundo já ouviu falar do chamado kit sacada, para você fazer os fechamentos das sacadas de prédios. A Interglass está aqui representada pelo Sandro. Está entre esses produtos, que é legal isso aqui, né? Super, hoje todo mundo quer isso. Exatamente, hoje a tendência é essa, né? É um sistema de fechamento de prédio, né? Onde você pode fazer o fechamento para não ter ruídos, né? Chuva, entrar dentro da varanda. Hoje existem os espaços gourmet e com isso você pode fazer o fechamento, né? Além do kit sacada, a Interglass também veio com sistemas de box para banheiros, né? Sistema de porta. Hoje temos extrusão de alumínios. Então, assim, hoje nós estamos crescendo bastante, graças a Deus, né? E é legal, né? Quando você fala desse tipo de produto, para apartamentos que ficam próximo ao mar, é uma coisa robusta contra a maresia. Né? Exatamente. Então, esse sistema de kit sacada é um sistema que você pode montar ele com ou sem rolamento no mesmo perfil, né? Dependendo das regiões litorâneas, o pessoal gosta mais sem roldana. Onde não existe esse maresia, o pessoal gosta de com rolamento. Então, assim, fica a critério do cliente ele escolher aquilo que ele vai querer instalar. Parabéns pelo trabalho e a gente está à tua disposição. Muito obrigado, agradecer. A gente continua. Até já.